Hoje é a 10ª aula. Estamos chegando à metade do programa. São 20 encontros que nós combinamos aqui. A gente está fazendo hoje negação de proposições compostas. Quem não assistiu a aula anterior, é importante para acompanhar a aula de hoje que tinha visto. Você volta da pausa aí, volte para a aula anterior, poder acompanhar bem. É um assunto fácil, mas tem que ter visto a aula anterior, que é a aula número 9. Hoje é a aula 10. Vamos fazer 3 questões das 10 que foram propostas. A primeira questão diz assim: a negação da frase "todos os homens dirigem bem". Lembre que a negação de "todo" se faz com "existe algum ou pelo menos um". Então, "todos os homens dirigem bem", a negação é "existe homem que não dirige bem". "Existe homem que dirige mal", ou "algum homem dirige mal", ou "pelo menos um homem dirige mal". A negação dessa proposição você encontra na alternativa E: "existe homem que dirige mal". Essa foi a questão de número 1. Vamos ver agora a questão 2. Na questão 2, a gente tem o seguinte: a negação da sentença "se você estudou lógica, então você acertará essa questão". Essa é uma questão que as pessoas erram muito. Negação da condicional. Lembre que a negação de "se então" não tem "se então", tem um conectivo "e". Então, a proposição que eu tenho aí é a seguinte: se você estudou lógica, então você acertará essa questão. Como é a negação dessa proposição? Você estudou lógica e você não acertará essa questão. Você repete a primeira e nega a segunda. E nada com "se então". A negação de "se então" se faz com o conectivo "e". Então, você estudou lógica e não acertará essa questão. É a alternativa letra D. Agora, a questão 3, que é a última questão. Essa é mais difícil. Considere a afirmação: P é A ou B? A ou B? Onde A e B, por sua vez, são as seguintes afirmações: A é "Carlos é dentista" e B é "Ciênio é economista, então Juca é arquiteto". A gente quer saber quando é que P é falsa. Antes de responder a você quando é que P é falsa, vou logo transformar essa proposição P de acordo com as informações que foram dadas. A é "Carlos é dentista". Olha só, C aqui. E B é "Ciênio é economista, então Juca é arquiteto". Ciênio é economista, então Juca é arquiteto. Se é, então J. Então, eu reescrevi a proposição P com as palavras que foram dadas: Carlos, Ennio e Juca. Agora é hora de dizer a resposta. Eu quero a negação da proposição P. Se eu tenho o conectivo "ou", eu quero achar a negação, eu vou trocar "ou" por "i" e vou mudar o verbo. Aqui vai de "ser", eu vou colocar o que aqui? "Não ser". Aqui vai ser "i". E a negação de "é então J"? Negação de "se então", o que é que se faz? Você repete a primeira, não havia necessidade desses parênteses. Vou colocar só para separar. Você repete a primeira e nega a segunda. "É" e não "J". Pronto, essa é a resposta. "Se", "não se" e "é" e não "J", com os nomes que foram dados. Quer dizer que a negação é "Carlos não é dentista", "Ennio é economista" e "Juca, Juca não é arquiteto". Aparece isso em qual alternativa? "Carlos não é dentista", "Ennio é economista" e "Juca não é arquiteto". É a letra B da questão 3, que é a última questão de hoje. Então, até nosso próximo encontro.